Ultra Hexar! Que a caçada comece! Sua alma será minha! Saudações, viajante. Eu vou mostrar a eles. Vou mostrar a todos eles. Para de gritar! Será inútil, verme! O tempo passa depressa. Coloque essa maçã na sua cabeça. Thank you.
Bem jogado. Bem jogado. A vitória desta vez. Gul'dan! Contra Jaina! Foi você que pediu. Sua alma será minha! Vou mostrar a eles! Vou mostrar a todos eles! Faça lá, inútil verme! Vou mostrar a eles! Vou mostrar a todos eles! Invadir a brecha! Invadir a brecha! O fim se aproxima! O que fazer? O que fazer? Invadir a brecha! Thank you.
essa maçã na sua cabeça. Ela caixa. Seja purificado, Benjo! Benjo! Porra! Certo! Uther! Contra Jaina! Foi você que pediu. Lutarei com honra. Vou mostrar a eles! Vou mostrar a todos eles! Apresentando-me para o serviço. Pela justiça! Apresentando-se para o serviço! Deslocador mental TC-130. Obrigada. Estou pensando. Pela justiça! Pela justiça! Abaixa-te! Quem
vejo eu não é da sua. Abaixa-te! Você chama isso de arma? Ha! Vitória. Tenho que proteger a natureza. Ah!
pela vida selvagem. Ureluna! Precisa de conserto? Apresentando-me para o serviço. Vamos ver. Você vai adorar minha nova receita. Onde devo atacar? Pela vida. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Thank you.
vermelho. Apresentando-me para o serviço. Bem jogado. Obrigado. Lutarei com honra. A justiça exige retaliação. Pela justiça! Eu luto! A luta! A luta! A luta! Apresentando-me para o serviço.
luta!